No fundo, no fundo, quando a gente observa a sociedade de consumo que nós temos, pregando felicidade como sendo coisas, marcas, lugares, felicidade vai continuar sendo pessoas, reunião, com sinceridade e com maturidade. Não família de propaganda de margarina que amanhece feliz segunda para ir trabalhar. Só em comercial de margarina. Mas as pessoas como elas são, que dão o que podem, o seu melhor. Porque a queixa de tantas pessoas chegar e dizer assim, por que meu pai não me amou? Uma vez chegou uma pessoa para mim, minha mãe não me dava atenção. E é, quantos filhos tua mãe tinha? 15. Minha filha não cresce. Como é que ela podia te dar atenção? Se eu tivesse com febre, o irmão caía. Ela estava tentando sobreviver. É a carência, compra um ursinho. Dorme com ele. Para de se queixar e agradece porque ela com 15 filhos te educou. Observa a vida com serenidade e grandeza. Observa o quanto já foi dado. Observa a luz que já foi derramada. Observa as pessoas ao redor. E veja quanta felicidade já foi dada. A gente nem pode imaginar quanto amor é derramado na nossa vida. E infantilmente temos a lista das queixas e das faltas. É hora de crescer, é hora de amadurecer. Gratidão.